Pedir aos irmãos que abram suas Bíblias em 1 João, capítulo 4. Diz assim a palavra do Senhor: Nisto se manifestou o amor de Deus para conosco, que Deus enviou seu Filho unigênito ao mundo para que por ele vivamos. Nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou seu Filho para propiciação pelos nossos pecados. Meus irmãos, semana passada a gente falou aqui sobre o amor de Cristo, o amor do Filho de Deus ao lidar com aquele jovem rico. Nós vimos que o Senhor nos ama profundamente. Hoje nós veremos o amor de Deus, o Pai, por nós. Nós não podemos esquecer que nós temos um Deus triuno. Apesar de ser um Deus apenas, esse Deus, ele é formado no ser dele, no interior do ser dele, há três pessoas. Não três maneiras de Deus se manifestar, mas três pessoas realmente. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. De modo que John Owen disse lá no século XVII que quando nós estamos em oração e adoração a Deus, nós estamos como que reunidos com três pessoas. Nós oramos ao Pai pela mediação do Filho e pela inspiração do Espírito. Então é importante que a gente nos voltemos para cada pessoa da divindade. A gente não pode esquecer, o que a gente mais lembra é Jesus, não é? O próprio Senhor disse que todos devem reconhecê-lo como Senhor, dobrar seus joelhos, confessar o seu nome para a glória de Deus Pai. Então Deus Pai estabeleceu que o Filho é o mediador, mas não podemos esquecer Deus Pai. Tem igrejas que só lembram do Espírito Santo. Tem igrejas que lembram de Cristo. Mas, muitas vezes, a pessoa mais esquecida é o Pai. Deus, o Pai. E a gente vai ver hoje esse amor de Deus, o Pai. Duas vezes, João nos diz nesse texto, ele fala no verso 9, nisto se manifestou o amor de Deus, e no verso 10, nisto está o amor. Então, João está dizendo o seguinte, inspirado pelo Espírito de Deus, ele está dizendo o seguinte: a maior demonstração do amor de Deus pelos seres humanos é o que ele vai dizer aqui agora, que nós vamos meditar. O Evangelho fala sobre o amor de Deus. E nós teríamos uma grande dificuldade de saber o amor de Deus plenamente se não houvesse o Evangelho. Ainda mais com esse mundo caótico em que vivemos. Então, Deus prova o seu amor para conosco, diz Paulo em Romanos, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Essa é a prova do amor de Deus. Não são as circunstâncias que você vive, não são os livramentos, não é a prosperidade, nada disso, é o Evangelho. Nisto se manifestou o amor de Deus. Então, é assim que nós podemos saber melhor como Deus nos ama. E o texto diz assim, olha, nisto se manifestou o amor de Deus para conosco. Quando você pega o texto, olha, o amor de Deus para conosco, ou o amor de Deus por nós, o amor de Deus pelos seres humanos. E só isso já é suficiente para te deixar impressionado. Por quê? Porque o santo amou pecadores, o eterno amou mortais, o sábio amou tolos e o forte amou fracos. Então você bota assim, se você colocasse numa visualização, numa diagramação, você botaria Deus, as letras garrafais enormes,
Deus amou a nós. É isso aí. O grande e excelso Deus, o extraordinário Deus, amou a nós. Você já passou pela rua alguma vez e se deteve a cuidar de uma formiga? Alguma vez isso aconteceu com você? Não, né? Pois a diferença de Deus para nós é maior do que a diferença de nós para uma formiga. Agora, por acaso você já se deparou com um marimbondo ou com uma abelha, quando você estava indo pela rua e ela te ferroou, ela te agrediu, te mordeu, e o negócio doeu, inchou, e você começou a gemer de dor, e aí você pegou aquela abelha ou aquele marimbondo e colocou na sua mão e começou a fazer carinho nela? Jamais, né? Pois Deus fez muito mais por nós. Nós que o ultrajamos, que o ofendemos, que o agredimos, Ele nos amou. Então João vai procurar mostrar esse amor de Deus por vários argumentos, cada palavra tem um peso importante, e eu quero falar nessa noite, bem rapidamente, é claro, sobre 10 evidências do grande amor de Deus por você. 10 provas que Deus te ama como ninguém ama. O amor de Deus é incomparável. Pode imaginar amor de mãe, amor de casal, amor de filho, amor de pai. Não há amor como amor de Deus. E eu quero mostrar para você, só de relance, 10 provas que Deus ama você, no texto, tá? A primeira é, o texto nos diz, verso 9, nisto se manifestou o amor de Deus para conosco, e aí ele fala que Deus enviou o seu Filho unigênito. Essa é a primeira prova. Deus enviou quem? Seu Filho unigênito. O único gerado, o único da sua espécie, o seu amado, seu filho único, ele enviou. Deus não enviou Moisés, nem Pedro, nem Miguel, nem Gabriel, mas enviou quem ele mais amava. Porque só podia ser ele, não podia ser outro. Então Deus ficou entre a escolha: só pode ser o meu filho, não pode ser nenhum outro, só posso mandar meu filho, mando ele ou não, envio ou não, envio. O seu filho unigênito. Você só vai compreender o amor de Deus quando você compreender quem é o Filho unigênito de Deus para o Pai. Não há ninguém que Deus ame mais do que o seu Filho. Nós vimos algumas vezes quando Deus, parece que como que se não tivesse se contido, Ele simplesmente falou do céu: este é meu Filho amado, em quem eu tenho prazer. Este é meu Filho amado, ouçam ele. Deus enviou o que ele tinha de mais precioso, mais rico, mais valioso para ele. Olha, se Deus pegasse todas as constelações que ele criou e desse para nos resgatar, o que não serviria, mas se desse, não seria nada para ele comparado com dar o seu filho. Entende isso? Entenda isso. Você só será um cristão vibrante, feliz,
se você entendeu o amor de Deus por você. Deus enviou o seu Filho unigênito. Segunda prova, a própria frase, no verso 9, Deus enviou seu Filho unigênito. Deus enviou seu Filho unigênito. Deus manda o seu Filho para longe. Seu Filho estava com ele no trono. E Deus manda o seu Filho para longe, para fora das cortes celestiais, de maneira que eles se afastam um do outro. Deus enviou. Quando você pensar nesse verbo enviar, pense na pior forma de enviar possível, foi a que Deus fez. Enviou seu Filho para fora do céu, para longe dele, para que eles ficassem distantes por 33 anos, uma distância que nunca tinha acontecido antes. Olha, se você cooperar para que um filho seu seja enviado para a China para pregar o Evangelho, ou vamos dizer, para o Afeganistão, se você der um filho seu para ser enviado como missionário para o Afeganistão, não vai se comparar com o que Deus fez ao enviar seu filho amado para cá. Certo? Primeira prova, Deus enviou seu filho unigênito. Segunda prova, Deus enviou seu filho unigênito. A terceira, está na mesma frase do verso 8, Deus enviou seu filho unigênito ao mundo. Terceira prova que Deus nos ama demais é que Ele mandou o seu Filho sair da sua glória, de toda a sua divindade, da adoração dos anjos, todo o conforto, todo o luxo e bem-estar que você possa imaginar. Ele manda o seu Filho para esse mundo caótico, perverso, violento, imoral e indecente. Rebelde. Deus tira o seu filho do trono e o envia para a lama, para o esgoto, para o pântano de pecado, de imoralidade, de devassidão, indecência, roubo, crime. Esse mundo que você conhece e que os homens ainda têm coragem de cara de pau de ganhar dinheiro com tudo isso, porque fica lá na televisão um dia todo dando essas notícias e você ainda financia o dinheiro que eles recebem, porque você está assistindo. Ainda conseguem ganhar dinheiro com toda essa maldade. Deus envia seu filho ao mundo. Sempre que você ouvir falar na palavra mundo na Bíblia, irmão, não tem uma conotação boa, não. Esse mundo é um antro de pecadores rebeldes. Tanto que nós temos que ter polícia, delegacia, justiça. Esse mundo também é um mundo de dor e de sofrimento. Tanto que temos que ter hospitais, clínicas, farmácias, médicos. Esse mundo é um lugar de sofrimento. Se você assistir os filmes e as séries, e você assistir certos programas, você vai achar que não, que o mundo é maravilhoso. O pessoal gosta de dizer, a vida é bela. Já vi muita gente falando isso em filme. A vida é bela. Me diz o que tem de belo numa vida sem Deus? Nascer, viver, morrer, se perder, e o que que a vida é bela? A vida é bela para quem não enxerga. Como vimos hoje de manhã, os incrédulos não enxergam nada. Então Deus enviou seu filho ao mundo. Prova que Deus ama você. Quarta prova,
Na mesma frase, Deus enviou seu Filho unigênito ao mundo para que por ele vivamos. Vivamos, isso é, Deus fez isso para que quem está morto e merece estar morto possa viver. O objetivo de Deus ao fazer seu filho sofrer e ele próprio sofrer, ao entregar o seu filho, a enviar o seu filho, foi simplesmente para que mortos espirituais, que merecem estar mortos porque são pecadores, recebam a vida. Jesus disse: o ladrão, que é o diabo, não vem senão a roubar, matar e destruir. Eu, Jesus, vim para que tenham vida. E Deus veio dar vida espiritual e vida eterna a mortos. Sabe o que Deus veio fazer? Leia Ezequiel 37, não agora. O vale dos ossos secos. Deus veio num vale de ossos secos, onde já se encontravam, já se jaziam nesse vale, nessa terra, mortos para todo lado. E Deus envia seu filho para dizer: vocês que estão mortos, vivam. E para tirar de um vale de ossos um poderoso exército para a sua glória. Deus veio dar vida, uma vida que a gente nunca mereceu, porque o salário do pecado é a morte. Deus podia simplesmente deixar que morram, porque é isso que merecem. Ele seria justo, completamente justo, se ele só criasse o inferno para o ser humano. Se ele não permitisse que um ser humano sequer entrasse no céu, ele seria perfeitamente justo, porque nenhum ser humano merece entrar no céu. Mas ele, com sua graça, seu amor, sua misericórdia extraordinárias, ele simplesmente envia o seu filho para que esses mortos que não queriam viver recebam a vida. Ele veio para te dar vida. Você hoje tem vida? Você tem vida porque ele te amou. Ele te amou. E aí ainda aparece esses pregadores dizendo que Deus veio ao mundo para te encher de dinheiro. Deus veio ao mundo, aliás, perdão, que o Filho de Deus veio ao mundo, que Deus enviou seu Filho para que a gente tenha dinheiro, para que a gente seja rico, para que a gente não tenha mais doença, para que a gente não tenha mais problema. Não, a Bíblia diz que ele veio para que a gente possa viver, viver. Porque sem ele, nós não vivemos, não temos vida, somos mortos sem ele. A única chance nossa e a única maravilha foi que ele veio, Deus o Pai o enviou. Não esqueça, amado, que Deus o Pai o enviou, e eu estou falando hoje do amor de Deus o Pai, porque muita gente pensa que o Pai é somente severo e que ele queria destruir todos nós, e aí veio o filho e foi conversar com o pai e disse: pai, não faça assim, não precisa ser tão nervoso e irado assim, eu vou lá, eu me ofereço, eu consigo perdão para eles. Não é nada disso que a Bíblia diz. Deus foi quem planejou a salvação, foi quem nos amou em primeiro lugar, Deus o Pai. E ele foi quem planejou como seria, e ele foi quem enviou seu filho. Seu filho disse várias vezes, se você ler os evangelhos, você vai ver várias vezes Jesus dizendo que foi o Pai que enviou ele. Que ele veio por mandamento do Pai, e que tudo que ele estava fazendo era pela vontade do Pai. Então nunca veja você que é cristão, nunca veja Deus como uma pessoa tirana, como alguém insensível, como alguém que não tem compaixão. Deus é amor. No verso 8, anterior que a gente leu, ele diz: Deus é amor. E é isso que eu estou querendo mostrar para você, Deus é amor. Então, a quarta prova é que Deus fez tudo isso para que a gente possa viver, viver de verdade. E outra coisa, viver com ele,
para sempre. Como é que você pode querer viver com rebeldes, criminosos, pessoas que te desprezaram? Mas é isso. É impressionante isso, mas ele quer viver com você e comigo para sempre. E, ó, não porque ele precisa. Tem uns pregadores loucos por aí que dizem que Deus estava sozinho. Primeiro que ele não estava sozinho, que ele existe em três. Ele nunca esteve sozinho. Mas dizem que ele estava sozinho, aí ele ficou meio entediado, meio triste. E aí ele falou, vou criar os anjos, vou criar os seres humanos para que me façam companhia, porque eu estou tão sozinho. Isso é uma blasfêmia. A Bíblia diz que Deus é completo em si mesmo, autossuficiente, no sentido de que ele não precisa de coisa alguma. Isso soa meio orgulhoso, não é? Um ser humano não pode dizer assim, eu não preciso de coisa alguma. Mas referindo-se a Deus, ele é assim, ele é completo, ele é perfeito, ele tem uma energia própria e que nunca se acaba. Ele não precisa de nada externo a ele. Ele não precisa de nós. Por isso que a teologia fala da livre graça. A graça é o amor que Deus teve livremente, simplesmente porque ele quis. Nada o condicionou a nos amar assim. Não foi algo que ele viu em nós, pelo contrário, se fosse pelo que ele viu em nós todos seríamos arruinados. Não foi por alguma coisa que aconteceu, foi ele nos amou, para que nós vivamos. Quinta prova é que continua o texto, o mesmo texto, verso 9, Deus enviou seu Filho unigênito ao mundo para que por ele vivamos. O que quer dizer isso? Bom, irmãos, quer dizer o seguinte, Deus deu seu Filho para sempre. Deus não emprestou seu Filho. Você notou que o verbo aqui fala que Deus enviou, mas João fala Deus, João 3,16, Deus amou o mundo de tal maneira que deu. Ele não emprestou, ele deu. Ele deu de tal maneira, irmão, que o filho dele precisou tornar-se ser humano, precisou nascer na terra aqui. Imagina isso, você tem um filho unigênito, que é Deus junto com você, e ele torna-se um ser humano. Isso já é se rebaixar demais. Ele nasce aqui na terra como ser humano, ele cresce aqui como um ser humano normal, ele vive aqui, ele é morto aqui, ele ressuscita, ele sobe de volta, mas diz a palavra que ele, olha o que a palavra diz em Hebreus, que ele vive para interceder por nós, para sempre. Então, Deus enviou e deu seu Filho para ser sempre nosso Senhor e nosso Salvador. É como se nós disséssemos uma coisa assim impressionante, mas Deus enviou seu Filho para que ele estivesse sempre disponível a nós. É uma coisa extraordinária. Para que por ele vivamos. Deus deu seu Filho, quando ele nasceu nesse mundo, deu seu Filho, daquele momento em diante, para sempre, para a gente. É fantástico. Por ele nós vivemos. Ele continua no céu intercedendo por nós, trabalhando pela sua igreja. Quando ele voltar, ele vai reunir a sua igreja e vai fazer uma grande festa e depois vai colocar a sua igreja na Nova Jerusalém e será sempre o Senhor e a sua igreja. Ele deu seu Filho. Eu quero que você entenda que ele não deu seu Filho somente para aquela época. É como se, não, ele morreu, né? Morreu, e aí ressuscitou, subiu ao céu, e muita gente acha que quando ele subiu ao céu, o corpo dele se dissolveu, né? E ele se afastou do seu corpo como se fosse um uniforme de super-herói, tirou o seu corpo, e aí ele voltou a ser Deus novamente apenas. Não, ele é homem para sempre. Ele hoje está sentado à direita de Deus, quando ele vier, aqueles que o transpassaram vão ver as suas feridas, suas cicatrizes. Ele é homem para sempre. Deus deu ele para sempre para a gente viver por ele. Uma coisa maravilhosa.
A sexta prova que Deus nos ama muito é que, agora a gente parte para outra, versículo 10, nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus. É a sexta prova. Não foi em resposta ao amor humano que Deus enviou seu Filho. A iniciativa não foi nossa. Olha o que esse texto diz. O amor de Deus não é em que nós tenhamos amado a Deus. Não aconteceu do homem amar a Deus e Deus dizer, bom, já que o homem está me amando tanto, eu vou corresponder ao seu amor. Não, a iniciativa não foi nossa. Deus sempre encontrou no mundo uma humanidade hostil. E até hoje é assim. Se você puder pegar uma mídia aí que você vai ter aí seus milhões de visualizações, você disser e mostrar quem é o Deus verdadeiro da Bíblia, você vai encontrar bilhões de pessoas te apedrejando. Bilhões de pessoas contra você, contra o seu Deus, que elas vão dizer que esse é o Deus, é o seu Deus, não é o Deus de verdade. Meu Deus, o meu Deus, ele é só amor. Deus sempre encontrou um mundo hostil. Deus nunca conseguiu na terra nada em que ele pudesse fazer em troca. Quem lhe deu primeiro a ele para que ele seja recompensado? Quem amou a ele para que ele pudesse amar em troca? Pelo contrário, o texto da Bíblia diz, ó, versículo 19, nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Já viu o versículo 19? Você ama a Deus? Foi porque Deus amou você primeiro. A iniciativa não é nossa, então isso é uma prova extraordinária, porque o amor de Deus não foi motivado por nada exterior a ele, muito menos pela humanidade. Agora, em sétimo lugar, o amor de Deus, Deus prova o amor por você, também está ali no versículo 10, olha, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho. A prova do amor de Deus é que a iniciativa é de Deus. O amor foi dele, e ele amou pessoas que o odiavam e o desprezavam. Você entende isso? Se você é um cristão, você tem que entender isso. Olha o texto de novo, vamos ler de novo. Nisto está o amor, verso 10. Não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho. Aliás, espera aí, isso aí já não vai chegar. Não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho. Então, o amor de Deus não foi motivado por nós, não foi iniciativa nossa, o amor de Deus foi iniciativa dele. Irmãos, é por isso que Jesus diz assim, amem os seus inimigos, amem aqueles que não amam vocês, amem aqueles que desprezam vocês, que não se importam com vocês, que não dão nenhum presente a vocês, nenhuma recompensa, amem, por quê? Para que vocês sejam perfeitos, como é perfeito o Pai Celestial de vocês. Deus ama sem esperar nada em troca. Deus ama de forma incondicional. Ele não põe condição nenhuma para amar. E ele ama inimigos. Quando ele pegou Saulo, ele pegou o maior inimigo dele, declarado de todos os tempos, e o amou. E foi lá na estrada encontrar com ele. E o converteu de inimigo em apóstolo. Só Deus pode fazer uma coisa assim, e aqueles que têm o Espírito de Deus dentro dele. Claro, nunca amaremos com a intensidade de Deus e a perfeição de Deus, mas os filhos de Deus têm essa tendência de amar as pessoas, não pelo que elas fazem com elas,
mas porque elas devem ser amadas, precisam ser amadas, e nós precisamos amar. Nós estamos numa fase, irmãos, que a gente, de uma forma geral, né, a gente não consegue amar nem as pessoas que amam a gente. A gente não consegue se importar, às vezes, nem com o cônjuge, nem com o filho, nem com o pai, com uma mãe. A gente está numa situação tão terrível que a gente não consegue, nem os mais próximos. Mas o Senhor falou, olha, os mais próximos, os que não estão próximos, os que não te amam, os que te odeiam, ame todos. Porque Deus assim amou. Nós podemos dizer que não há uma criatura nessa terra que não seja amada por Deus. Até aquela pessoa mais vil que você possa imaginar, aquele psicopata, aquele serial killer, aquele estuprador que a gente, sinceramente, desperta na gente uma ira pelo que eles fazem. Mas, por incrível que pareça, Deus os ama. Deus os ama. Então, a iniciativa foi dele. Em oitavo lugar, lá no verso 10, lá na metade em diante, mas em que ele nos amou e enviou seu filho para propiciação pelos nossos pecados. Talvez você não saiba o que é propiciação. Aí você não sabe o que João está dizendo. Você não sabe quanto Deus ama você. Nós dissemos que Deus enviou o seu filho para longe dele, Deus enviou o seu filho para esse esgoto, mas Deus enviou seu filho para que ele fosse propiciação. E o que é propiciação? A oferta de um sacrifício para acalmar a ira divina. Ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Todos aqueles animais que morreram no Velho Testamento apontavam para ele. Propiciação significa uma coisa muito importante, que embora Deus seja amor, embora Deus ame como ninguém, embora Deus ame todas as criaturas, assim mesmo, Deus precisa punir os pecados. E é aí que as pessoas não entendem, né? Não entendem. Ué, mas ele é amor, e como é que ele pune então pecados? Por que ele não deixa tudo passar? Ah, eu não creio que um Deus de amor lance almas no inferno. Mas o Deus da Bíblia é um Deus de amor que lança almas no inferno. Sabe por quê? Porque ele é justo, ele é santo. Ele não pode deixar de punir pecados. Então, o que ele fez? Porque ele quis nos salvar, ele simplesmente enviou o seu filho para nascer como homem, viver e cumprir completamente a lei, corrigir o que Adão havia errado, obedecer a lei e, por fim, ele, na cruz do Calvário, recebesse o salário do pecado. Ele que nunca pecou, ele que sempre foi justo, santo e puro, recebe na cruz o salário do pecado. E qual é o salário do pecado? É um inferno eterno, morte. Você pode entender o amor assim? Você tem um filho, você vai dizer para o teu filho assim, filho, olha só, eu vou ter que entregar você à morte, eu vou permitir que você morra para salvar teu vizinho. Você vai me entregar para salvar o vizinho? Vou. Mas olha só, é aquele vizinho que te odeia, tá? Mas eu vou entregar você. E outra coisa, eu vou entregar você à morte, mas não vai ser só entregar à morte. Eu vou punir você. Não, mas espera aí. É, eu vou punir você. Eu vou castigar você para não precisar castigar o seu vizinho. Você imagina o que Deus sentiu? Quando ele planejou tudo isso, a Bíblia fala de uma maneira, aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, como não nos dará também com ele todas as coisas? É como se Deus colocasse ali na balança, meu filho,
minha igreja. E ele dá o seu filho pela sua igreja, mas não só dá, ele castiga o seu filho. E aí tem gente blasfema que diz assim: está vendo? Só um Deus perverso faria isso com o seu próprio filho. E não entendem que isso não é perversidade, é amor. Porque ele não impôs isso a seu filho, ele não disse assim: filho, eu te ordeno que você vá à cruz. Não, ele disse: filho, eu tenho um plano e esse plano envolve você. Você vai receber o castigo pelo seu povo. E o filho diz: eu vou. Não houve ditadura, não houve tirania, houve um diálogo, uma conversa, uma aliança. E Deus não pune o seu filho prazerosamente. Deus pune o seu filho com muito sofrimento. Você pode entender isso? Porque ele não quis que você fosse para o inferno, ele enviou o inferno para a alma do seu filho naquela cruz. Ele castigou o seu filho com os seus pecados, com os meus pecados. Quando uma pessoa começa a ver a situação assim, ela começa a parar de pecar, porque ela pensa assim: peraí, esse pecado que eu acabei de cometer foi mais um espinho naquela coroa, foi mais uma bofetada que o Senhor levou, então eu tenho que parar com esse negócio de pecado. O meu pecado fez o meu Senhor sofrer horrivelmente. E o pai castiga o seu filho. Como é que um... Você vê o tamanho do amor, né? Como é que um pai castiga um filho, ainda mais um filho que não merece, mas porque ele nos amou. E era a única oportunidade, a única chance da gente ser resgatado. A gente ser salvo. Não tinha outra chance. Era essa ou nenhuma. Isso é ser propiciação. O filho ali foi cravado na cruz, recebeu o castigo físico, mas muito mais recebeu o castigo espiritual. As trevas se tornaram densas, ele clamou: Deus meu, por que me desamparaste? Porque naquela hora o pai não estava tratando seu filho como filho, ele estava tratando seu filho como se fosse você e eu. E como nós somos pecadores, o Deus justo só poderia enviar a punição e o castigo. Você pode entender quem é Jesus, o seu Salvador, e você pode entender o que ele fez por você, e o que Deus fez por você, sendo ele justo e perfeito, recebe a ira de Deus, a espada da lei sobre a sua cabeça é despejada, para que você seja salvo. Eu não conheço amor maior do que esse. Ele enviou seu filho para propiciação. A nona prova, né? Ele fala no verso 10, lá no final, que ele enviou seu filho para propiciação pelos nossos pecados. Ele faz a propiciação pelos nossos pecados. E a gente pensa o seguinte: o que que Deus encontrou em nós? Pecados. Você sabe o que Deus sente pelo pecado? Aquele pecado que você faz habitualmente, sem ligar, ele tem um ódio santo contra todo o pecado, uma repulsa, um nojo, uma aversão, uma ira, que não significa nervosismo, significa simplesmente que toda a santidade dele é incompatível com o pecado, de tal forma que a Bíblia chama Deus de Deus como fogo consumidor, e o fogo consome o pecado. Por isso ninguém pode se aproximar dele em pecado. Ele olha para a gente e vê pecado. Aquilo que ele mais odeia é pecado. Ele olha para a gente e vê pecado. E pelos pecados, ele dá aquilo que ele mais ama. Olha, aquilo que ele mais odeia é pecado.
E por aquilo que ele mais odeia, para se livrar os homens daquilo que ele mais odeia, ele dá aquilo que ele mais ama. Ele manda seu filho para pagar os nossos pecados. Ele manda o seu filho para que ele possa perdoar nossos pecados. Gente, perdoar pecado para Deus é algo dificílimo. Talvez seja a coisa mais difícil para Deus, perdoar pecados. E ele só pode fazer porque ele naquela cruz não perdoou seu filho, mas despejou sobre ele a ira que era para cair sobre nós. Você entende? Você é salvo porque Deus amou você profundamente. Você é salvo porque Deus enviou seu filho aqui nessa terra para morrer naquela cruz. Como as pessoas veem a salvação como uma coisa tão simples e banal, mas ela custou caríssimo. Em décimo e último lugar, quero dizer para você que Deus prova o seu amor por você pelo fato de que ele enviou também João para escrever tudo isso e enviou a mim para hoje falar com você sobre tudo isso. Quer dizer, Deus continua te amando. Você entendeu? Ele fez tudo isso, aí ele escreve um livro que fala sobre o que ele fez e envia pregadores para dizer ao povo: diga para eles que eu os amo. Diga para eles que eu quero lhes salvar e que eu já abri um caminho para que eles sejam salvos. Agora diga para eles que eles precisam se arrepender e pôr a sua fé no meu filho, que é o único que pode salvá-los. Deus ama você. Deus ama você demais. Agora, no final, nós pensamos. Eu posso pensar. E você? Ou Deus lhe pergunta. E você? Eu te amei. E você? Como aquele hino diz: morri, morri na cruz por ti, que fazes tu por mim? Não é que nada que nós vamos fazer vá pagar o que ele fez, não tem como. Mas ele gostaria de alguma retribuição, pelo menos um fraco esforço, em comparação com o que ele fez, e demonstração de gratidão e de lealdade para com aquele que sangrou por nós. Deus ama você. E você? Você o ama? Ah, eu amo a Deus. Tá bom. Então você ama a Deus? Então você crê no Filho dele? Ah, eu creio. Crê que ele morreu pelos seus pecados? Creio. Ótimo. A sua vida já mudou? Você já se arrependeu? Você já está tendo uma nova vida? Você abandonou seus pecados e agora está voltado para Deus? Você se converteu? Ah, ainda não. Então você não ama a Deus ainda. E nem ama o seu filho. Você ouve falar de todas essas coisas, acha bacana, acha bonito, mas o amor de Deus ainda não está no seu coração. E eu peço a você que você reflita nessa noite e que você entregue-se àquele que te amou tanto. Certa vez diz que um homem estava passando pela porta de uma igreja e a igreja estava cantando um hino chamado Jesus, amante da minha alma. E aquele homem ouviu aquela música e ficou assim impactado e entrou na igreja. Quando ele entrou e continuou ouvindo, ele falou assim: o quê? Jesus me ama? E eu não o amo? Isso não pode continuar assim. E ele se converteu naquela noite.
Pois é, Jesus o ama, Deus o Pai o ama, o Espírito de Deus o ama profundamente, e você vai continuar ignorando isso tudo? Não é já o momento de você dizer, poxa, Deus me ama, então deixa eu entregar minha vida para Ele. Jesus me ama, então que eu creia nele a partir de agora, e que eu viva para Ele, como Ele viveu para mim, como Ele vive para mim até hoje, que eu viva para Ele, que eu dê o meu melhor para Ele. Porque nós temos dado muitas vezes restos, irmãos. Enquanto Deus, o Pai, deu tudo, nós damos um troquinho. Deveríamos dar tudo também. Como você está nessa situação? Que você caia em si e decida receber esse amor de Deus. Porque todo esse amor só pode ser seu se você receber o seu filho. Todo esse amor que Deus exerceu vai ser vão para aquele que o rejeita. Apesar de todo esse amor, muitas almas perecerão. Atualmente o inferno já tem milhões e milhões de almas perdidas que rejeitaram o amor de Deus, o amor de Cristo. Hoje, aceite esse amor. Receba essa obra maravilhosa que o Senhor fez por você. Não perca mais tempo. Ele te ama. Ele te ama muito. Quer te salvar. O que você está esperando? Ele te ama. Você que serve a Ele, o que está esperando para dar o melhor para Ele? Está esperando Ele voltar? Está esperando a vida acabar? Meu irmão, você já pensou? Existe um hino que diz: o que meu mestre me dirá quando ante o trono seu eu estiver? Meu Deus, quando eu penso nisso eu estremeço, minhas pernas, meus joelhos batem. O que o meu mestre vai me dizer quando eu estiver diante do trono dele? Pensa nisso. Pensa nisso. E faça o melhor por Ele. Faça o melhor. Para que você possa dizer para Ele, se você tiver uma oportunidade: Senhor, eu procurei te servir. Embora tenha falhado várias vezes, eu tentei dar o meu melhor. Que o Senhor diga para todos nós aqui nessa noite, Ele diga naquele dia: bem está, servo bom e fiel, sobre pouco foste fiel, sobre muito te colocarei, entra no gozo do teu Senhor. Que você ouça isso naquele dia. Nós vamos louvar o Senhor, o hino de número 7, que fala sobre o amor de Deus. Fala do poder das maravilhas de Deus e fala que de todas as maravilhas, a maior é o seu amor aos homens perdidos. Isso é o mais maravilhoso. Então cantemos ao Senhor com alegria, dando glória. Pai, seja louvado o teu bendito e santo nome por tanto amor que o Senhor teve por nós. Abre os nossos entendimentos, Senhor, nossa mente, nosso coração, para perceber a grandeza desse amor. E que esse amor possa ser derramado em nossos corações, pelo Espírito Santo que nos foi dado, cada vez mais, a cada dia, nós possamos ter e sentir esse amor em profundidade, em grande quantidade, para que nós possamos, Senhor, viver próximos a Ti e retribuindo esse amor maravilhoso, que é o amor de um Deus santo por pecadores perdidos. Essa é a maior maravilha que o Senhor já realizou em todo o universo. Graças te damos, Senhor, louvamos o Teu santo nome. E que aquele que ainda não
recebeu esse amor no seu coração, que possa receber nessa noite. E que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso Pai, e a comunhão do Espírito Santo de Deus seja sobre a sua igreja, hoje e para sempre. Amém.